Got an aching head, echoes and buzzing noises. I know the words we said, but wish I could have turned our voices down. This is not black and white, only your... A gente chegou faz tempo, não, só tô falando que cheguei só pra gravar o vídeo. Nerfs, né? Eu tinha mostrado só essa Nerf aqui no último vídeo, porque é ela que tá funcionando, né? Mas eu vou mostrar essas duas aqui nesse vídeo, porque aí já eu mostro que tem duas Nerf. E aí a gente pode arrumar essa. Uma vez eu arrumei, só que aí eu consegui derrubar ela no chão e quebrou a mesma coisa de novo. É só eu abrir ela aqui e colar um negocinho lá. E aqui, ó, como vocês podem perceber, ela é de água. Porque aqui, a gente abre ela, a gente abre, aqui a gente atira, e aqui a gente põe pressão nela. A gente vai mexer esse negócio na mão. Então, é tipo, eu ia... Para de bater, pô. Aí, a gente vinha, colocava água assim, deixa eu ligar aqui. Colocava água aqui, então. Liga, fecha ela. Aí quando a gente carregava esse negócio aqui, colocava pressão nela. Mas agora não coloca mais pressão. Vocês podem perceber porque o negócio lá de dentro que tá tipo impressão, ele quebrou. E aí é só colar. Aí aqui, ó, ela tá até vazando água. Já vazou tudo. Ó, aqui no chão. Vazou tudo as águas. Que chato. Vou limpar minha bike, ó. Já era. E a minha Nerf aqui, ó. Pode ir pra... Essa daqui, né? A gente vem, pega esse suportezinho dela, encaixa aqui no short, ó. Quer ver? Vou encaixar aqui. Aqui, ó. Tá encaixado aqui no meu short. A gente vem, puxa. Aí a gente vem e atira. Só que tá descarregada. Eu vou coisar aqui. Pronto, tá carregada. Aí. E a gente agora aqui, ó. A gente tá aqui andando por aí. Aí a gente vê uma pessoa. A gente volta pra trás, pega a arma, vem, atira. Pronto, ganha. É simplesmente isso. É só pra ficar mais prático, tá ligado? Aí a gente vem. Pega o dardo de novo, né? E é isso, tio. Essas nerfeias é tranquilo de mostrar. Essa daqui é a Side Strike. E essa daqui é a Super Surk Point and Break. Essa daqui é do Zombie Strike, né? Que é aquela classe lá de zumbi da Nerf. Aqui, ó. Side Strike. E aqui tá escrito Zombie Strike. Só que não dá pra ver com a denominação. Aqui da Nerf. E o símbolo da Nerf. É agora, mano. Vou, tipo... vou limpar um pouco minha bike. A bike é aqui só pro próximo rolezinho, tá ligado? Então vambora. Right off the ground, if you felt invisible, I won't let you feel that now. Your way, and it's an empty feeling. You've got a lot to say, and you just wanna know you're being heard. But this is not black and white, there are no clear solutions. I'm just trying to get it right, and in spite of all I should have done, I was not mad at you, I was not trying to tear you down. Words that I could have used. Aí a gente já pega esse balde. Aqui. Já era, tio.
descascamos uma água aqui nela, né? Agora é só deixar ela aqui pra secar. Que ela seca aqui de boas. Agora vamos guardar as coisas. Lavando minha bike aqui, ó. Ela já tá molhada. Ela tá ali secando, né? Aqui. Toda molhada aqui, ó. Já tá aqui secando, ó. Já tá. Agora já tá meio que secando. Então, é isso aí mesmo, galera. Deixa o vídeo por aqui. É, deixa o like aí, tipo, que foi um vídeo mó rapidão aqui. Só mostrando minhas Nerf que tá aqui. E lavando minha bike. Então, é isso. Fui. Deixa o like, hein?